Meu amigo, tu sabe me informar onde eu encontro uma farmácia que mexe com motor a diesel? Porque desde quarta eu não consigo entrar no aplicativo, tá dizendo que tá em análise. E o menino saiu pra cortar o cabelo e o cachorro mordeu a perna dele. Tu não sabe não onde eu consigo não esse saco de cimento no preço não, que tá chegando o dia dos namorados e só o amor constrói. E eu fico preocupadinho, porque só tá atendendo os amigos da noiva. Toda hora o cara chega na UPA, não tem esse atendimento que presta. Tu não sabe onde eu encontro não? Como assim? Tô entendendo nada. Tu não tá entendendo, deixa eu te explicar. Desde terça-feira,